E o sorteio mensal do mês de julho é de uma AK-47 Gold Arabesque com 4 adesivos dourados da Fúria e mais 10 facas Tiger Tooth. Esse sorteio está avaliado em mais de 60 mil reais. E para participar é muito simples, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o formulário que o link está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! PicPay, cupom sonho, 40%, sem doleta. 140 dólares. Vou tentar fazer um profit na moral aqui na conta do Lobão. Deixa eu ver qual é o inventário do Lobão. Tá, o Lobão não tem nenhuma skin. Maravilha, é isso que eu quero. Vou começar aqui nas caixas grátis. Pá, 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 pá. Pay, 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 pay. Lobão, lembrando que como você ganhou no sorteio dos bits, você pode participar do sorteio diário, de todos os sorteios, como se você tivesse depositado, tá bom? Só não pode participar do sorteio relâmpago quem recebeu um depósito meu na faixa, tá ligado? Um sorteio padrão aí do chat. Como você ganhou pelos bits, você pode. Vamos lá, o que eu vou tentar fazer aqui agora na conta do Lobão? Vou buscar uma faquinha nessa caixa. Mano, eu vou até 120 dólares na caixa, nessa caixa aqui, ó. Vamos torcer pra vir rápido ela. Não veio. Mano, vou abrir de 3 em 3 pra dar sorte. Vou abrir de 3 em 3 pra dar sorte. Veio! Falei que de 3 em 3 dá sorte, velho! Eu falei! Toma, Lobão! Depositamos 100 dólares, já tá com faquinha de 90 no inventário, tá? Vamos, Lobão! Esqueça tudo, pra cima! Tá, vamos lá, o que mais que a gente vai buscar pra ele? Luvinha, né? Então eu vou de 3 em 3 nessa caixa de luva aqui até 100 dólares. Mano, se eu conseguir ganhar só com bônus faca e luva, esquece, né? De 3 em 3 é pra dar sorte. Se eu conseguir pegar a luva aqui, eu vou ficar soltinho, hein? Mano, eu vou abrir 10. Pô, é 0,5%. Uma hora tem que vir. Quando vem essa desert aqui, ela devolve bem até. Ó, veio 4 desert. Devolveu 4 doll, tá ligado? Ai, veio 2 desert. Não era só ter 100 doll, não. Passei do ponto. 3 pra dar sorte agora, clã? 3 pra dar sorte. Ai. Insiste nela que ela vem. Vou insistir, velho. Fujo desce, vou na Luxury Glove, clã. Ele sai com uma luva absurda. Pô, foda-se, vamos. Imagina, $1,000. Foda que aqui a chance já diminui drasticamente. Aqui beitou muito. Nossa, beita muito. Mano, eu já ganhei a faca pra ele. Eu já tô um pouco mais soltinho, mas eu queria que viesse a luva também, tá? Ela tá querendo vir, Saulão? Não sei não, hein? A gente tem mais 2 tentativas de 10. Ai, beitou muito. Na real, mais uma de 5. Mais uma de 5. Bom, pelo menos com a faca a gente saiu, né, velho? E a faca pagou rápido. Eu achei que a luvinha... Isso que é foda. A gente fica mal acostumado. Puta que pariu! Oh, my God! Lobão! Na última caixa, irmão, tu ganhou uma luva de $1,000. Cadê o Lobão no chat? O Lobão morreu, tá? Lobão? Cadê o Lobão, mano? Cadê o Lobão? Mano, o Lobão sumiu, ele não tá digitando. Ele infartou, velho. Agora ele digitou. Mano, literalmente, ele saiu com faca e luva. Uma Sport Glove Slingshot e uma navaja Safari Mesh. Depositei pra ele $100. Saímos com $1,100.
caixa de 1,50. 1,50 virou uma luva de 1.020. Isso se chama cupom sonho. CSGO.net, cupom sonho. E já chegou a luva, tá? Testada em campo. R$7.000. R$7.000 na caixa de $1.50. Então agora vamos buscar uma AK-47 pra ele de $3. Um Slate, tá ótimo. 10%. Mano, isso só acontece no CSGO.net, mano. $1.50 virá R$7.000. Ganhamos a Slate aqui pra ele com 10%. Agora vamos atrás de uma Alp de $3 também. Porra, vai segurar na cobra, velho. Nossa, que beitada, hein? Que foda. Mano. Caralho, o Alp Ateris não quer vir nem a pau, olha. Ah, tá. Beijo. Agora uma M4 Night Terror, é bonita. Toma. Aí, já veio de primeira, coisa linda. Vamos pegar aí, ó. Pegamos o AK, pegamos o Alp, pegamos M4. Pegamos a luva de $1.000. Nossa. Mano, e é uma luva insana, pô. Caralho, hoje pagou muito, tá? Mas olha quem é o top 1, 2, 3, 4, 5. O top 5 e Fidral do dia. Caralho, teve um maluco que ganhou a Alp Fade. A Alp não, a faca Fade, a Butterfly Fade, trocou por uma Marble Fade hoje. Brasileiro. BR, tá? Alienígena da live? Já vi ele aqui já. God alienígena, porra. Deixa eu ver aqui. Victor. BR, porra. Hoje é dia do brasileiro, caralho. E pegou uma Butterfly Lore. O F. Da live. Brasileiro, da live. Pegou a Alp Fade hoje. Isso aqui é polonês, né? BR, não. E o brasileiro aqui, que a gente acabou de ganhar a luvinha dele. Caralho, hoje, oficialmente, é o dia do brasileiro, velho. Ou é o dia do cupom sonho? Talvez hoje seja o dia do cupom sonho, hein, clã? Vamos lá ver as skins que ele ganhou, velho. Vou tentar só mais uma 5-7 aqui. Pegamos. Depositei $100 na conta dele, virou R$7.500, é isso? Mais de R$7.500, é, por volta de R$7.500. Pior que a luva roubou todo o charme, né, velho? Tipo, a luva jogou a faca que nós ganhamos pra ele pra merda, que, tipo, já era um profit muito foda. Aí veio a luva, jogou o profit, tipo, pô, vamos ver primeiro a M4, vamos por partes. M4 Night Terror, bonita, God. Faquinha, navaja. God, float 036, God. Agora, AK. God. 022, God. Alp, Ateris. God. Com adesivo do Fallen, brilhante no scope. Fala dela. E agora? Float 0.33. Mano, eu vou até tirar minha cara da tela. Olha isso. Foi isso que a gente ganhou pro inscrito com 1,50. Eu estou sem palavras. E o nome dessa luva é Faquinha, pô. Caralho, clã. Não tem muito o que falar aqui, não, velho. E o pior de tudo é que já virou comum acontecer uns bagulho desse no CSGO.net, né? Bom, a única coisa que eu falo pra vocês, então, aqui agora. CSGO.net, cupom sonho. 40% de bônus no seu depósito. Você depositando no CSGO.net, participa de sorteios diários. Como, por exemplo, hoje estou sorteando uma Falcon Marble Fade. Todos os dias eu faço lives fazendo esse sorteio. Então, se você depositar no dia do sorteio, você participa dele. Hoje é o sorteio do dia 10/7 até o final da live. Porém, também tem o sorteio mensal deste mês de julho. Estamos sorteando uma AK-47 Gold Arabesque mais 10 facas Tiger Tooth. Cada dólar depositado no CSGO.net é uma chance em ambos os sorteios, tanto no diário, no dia que você depositar, quanto no mensal. CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. Deixa o like aí, velho, eu nem tenho mais o que falar. Arguing night versus distance.